Boa tarde, meu amigo, minha amiga. No vídeo de hoje eu vou trazer uma novidade que custou R$7,50. A nova caixa de bombom especialidades da Nestlé, de 300 gramas. Eu fiz um vídeo ano passado falando o que tinha dentro, né? Alguns chocolates que eu não gosto, que vieram forte, vieram de braçada na caixa ano passado, mas esse ano não. Esse ano eu fiz uma reza forte, esse ano eu tô com um coração bom, esse ano eu tô prometendo que vai ter coisa boa aqui dentro. Tá até escrito aqui, ó, novos bombons, tá? Sem enrolação, vamos abrir aqui, vamos ver o que tem. Vamos lá, é agora. Na confiança. Aqui, ó, abre por aqui. Ai, meu querido. Não me decepciona, não me decepciona. Vamos lá. Vamos lá. Beleza, abri. Bom, se vocês acompanharem, eu vou deixar no final do vídeo. Mudou, né? O jeito que era a caixa aqui antigamente. Aqui tá bem... Não tem nada falando aqui. Antigamente falava quantidade de bombons. E vamos ver aqui. Já tô vendo aqueles benditos do Charge, que eu não gosto, né? Loló. Já tem aqui também. Beleza, beleza. Opa, só tem um Charge. Deixa eu jogar tudo aqui. Vamos jogar tudo. Vamos ver o que vem. Rapaz, aí sim. Veio bastante chocolate bom aqui. Que eu curto. Vamos separando. Aê, senhor da água. Dois smash. Olha aqui. Pra que vem isso aqui? Ninguém gosta disso aqui. Deixa eu andar junto com o charge aqui. Dois smash, smash e um charge. Vamos ver o que mais. Dois loló. Um prestígio de coco. Dois prestígio de coco. Dois soufflé. Dois choquito. Normal mesmo. Opa, três choquito na verdade. Ah, meu. Um alpino. Olha que maldade. Um alpino. Tá bom, esse aqui também é gostosinho, né? Chocolate normal. Esse Galaxy, que é bombom chocolate branco, que eu não sou muito fã também. Isso aqui também não sou muito fã, mas tá bom. Tá bom, tá bom. De morango. E um Negresco, que é um bombom novo aí, da caixa Nestlé, tá? Então, deixar a caixinha aqui, vamos ampliar. E vamos contar comigo aqui, um por vez. Vamos virar aqui. Boa. R$7,50. Veio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mesma coisa do ano passado, 17 chocolates, tá? Então é isso aí. Esse aqui que vem na caixa de bombom Nestlé desse ano aí, beleza? Espero que tenha ajudado você na sua compra. Um forte abraço e até a próxima.